Manifestantes que protestavam contra o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva, que assumiu ontem, deixaram a porta do tiro de guerra aqui em Maringá após quase 40 dias de protesto. É, vou pedir para o Thiago colocar o vídeo, a nossa equipe de produção passou lá hoje pela manhã. A gente pode ver nesse vídeo ainda as tendas erguidas por ali, mas a gente não tem mais movimentação das pessoas por ali. Então, acho que esvaziou, não sei até quando essas barracas vão ficar por aí, se vai vir alguém desmontar. Acredito que os cones também não estejam mais por ali. Queria começar com o Rigon. Então, os cones começaram a ser retirados no sábado. Já foi um avanço. Ali virou bolso cristão, o pessoal, nenhuma autoridade ligava, porque acho que nenhuma autoridade mora ali perto. Então, um sábado foi um grande avanço a retirada dos cones que dividiam uma pista. Eu mesmo quase bati o carro que estava dirigindo, porque achei que eram duas, né? Porque um dia era dois sentidos, outro dia era um só, o dia estava liberado, o dia estava... E no sábado quase que eu dou de frente com um carro, achando que eram duas direções, duas mãos, e não era. Então, é uma felicidade imensa. Pena que a prefeitura não vai responsabilizar as pessoas que estragaram a grama. Não existe mais grama naquele lugar, porque não nasce grama no lugar que esse pessoal pisa. E não vão pagar pelo risco que colocaram as pessoas, que eram obrigadas a se desviar da ciclovia, que ali é uma ciclovia, simplesmente desocuparam o próprio público, abrindo espaço para, se quiserem, mas como eu acho que esse pessoal é mais civilizado, pessoas do MST ou de organizações que queiram fazer suas manifestações, repitam a mesma coisa. O correto seria fechar os olhos como fecharam nesses dois meses. É uma pena, porque nesses dois meses é como se não houvesse autoridade, não só em Maringá, mas no Paraná e no Brasil. Não, foi um vácuo de poder igualzinho do Palácio do Planalto, do governo federal. Eu acho que é um avanço, principalmente de pessoas de idade, moradores da região, comerciantes da região, que quase fecharam as portas, porque as pessoas evitavam passar naquele buquifo. Era o feirão do Brás, era uma vergonha. E tinha gente armada ali dentro, nem armada, nem que fosse de cacetete, mas tinha. E ali foi preso um rapaz que foi preso com arma em casa pela Polícia Federal, estava ali, ele, a empresa dele. Então, que, como o Aguinaldo disse agora há pouco, que as coisas voltem ao normal, que é o correto. Pamela Bussolin. Vitor, antes de comentar a saída do pessoal do tiro de guerra, primeiramente eu gostaria de parabenizá-los pelo ato de manifestação. Não houve ali nenhum episódio, por mais que o Rigon diga, né? Não sei se ele tem alguma bola de cristal para saber se todo mundo estava armado. Não houve nenhum episódio de violência no local, né? A gente sabe que foi uma manifestação respeitosa. Para quem estuda direito, eu penso que foi aí um episódio interessante para a gente entender em loco como são dois direitos convivendo, né? Para que ambos possam existir. Ali existiu o direito de manifestação, né, talvez em confronto com o direito de ir e vir por algumas situações. Então, o que se fez? Se respeitou o direito de manifestação dessas pessoas e possibilitou ir e vir através de outra via, né? Lembrando que não foi ali impedido que as pessoas transitassem pelo local, foi apenas feita uma adequação para que os dois direitos fossem respeitados. Então, é interessante a gente vê como isso se comportou aí nos últimos dias. Agora, é claro que as pessoas podem, essas pessoas que se manifestaram podem estar com sentimento de tristeza e tudo mais, mas é importante dizer que o que eles fizeram foi salutar, para que até as pessoas no exterior entendam, né, que boa parte do Brasil, né, e do povo brasileiro, não quer aplaudir e não aceita um criminoso como presidente, né? Não é porque ele foi inocentado, né, por um colega do STF que a história vai se apagar, né? Então, eu penso que o recado maior é esse que foi dado, né? Que ele é ladrão, sim, né? Ele apenas foi beneficiado aí por um colega na justiça e depois de toda um processo aí eleitoral que o beneficiou N vezes, né? Se a gente ficar
falando aqui, vamos até amanhã no programa, eu não tenho esse tempo, mas conseguiu aí ganhar a presidência da República. Mas foi interessante o recado que essas pessoas conseguiram passar, e muito valoroso, de que existe uma oposição a esse governo e que ela vai estar muito atenta e muito ativa durante esses 4 anos. Agnaldo Vieira. Olha, eu pensei que ainda teríamos mais uns dias ali da resistência na Mandacaru, mas bastou realmente assumir, subir a rampa, apesar de alguns fake news que soltaram aí pelo Brasil, algumas pessoas comemorando que o Exército não daria posse, né, ontem ao novo presidente eleito, mas eu pensei que o pessoal ia, pelo menos, mais alguns dias. Valeu, como disse a Pâmela, né, o direito de manifestação, né, mas o direito de ir e vir ficou bloqueado realmente. Tivemos casos de ambulância que teve que desviar da Mandacaru, entrar no bairro ali no Jardim Los Angeles, porque as duas pistas estavam tomadas, né? Então, um dia ou outro, né, quando teve mais gente, teve realmente esse problema ali na Mandacaru. Mataram a grama, mas enfim, perderam dinheiro, né? Os empresários aí que bancaram. Valeu a tentativa. É muito, muita conversa, né? Muita história. Ficou. Sabe aquele exemplo do vergonha alheia, né? Que é uma expressão usada quando você tem vergonha pela outra pessoa, no sentido de acreditar nesse negócio de 72 horas, que o presidente ia decretar, que as Forças Armadas iam tomar o poder, né? E aí vem o Mourão, bota tudo em águas limpas, claras, e mostra que tem que ter um pouco de bom senso, né? A manifestação em si é válida, é bacana, por qualquer motivo que seja, né? Você tem o direito de se manifestar. Mas eu acho que se estendeu de forma equivocada o que estavam lá pedindo, né? E se perdeu de que cada um estava tentando apenas mostrar a sua intenção, mas eu acho que se perdeu, o movimento se perdeu, né? Principalmente quando o chamado líder, o presidente Bolsonaro, faltando 2 dias para o término do seu mandato, saiu fora do país, fugiu, né? Se acovardou. Era isso que as pessoas estavam esperando, uma posição, mesmo que o Lula assumisse, mas que o Bolsonaro tivesse uma posição de mais crítica. Ficou com medo de ser preso e foi covarde ao fugir do país. Teve uma forte expressão nessas eleições, mesmo perdendo, o Bolsonaro conseguiu colocar, foi por pouco, e conseguiu colocar no Congresso boa parte da chamada direita, que é o que ele representa. Mas saiu de forma pequena, né? Não saiu como um estadista, saiu como um presidente fraco nesse sentido. E o Mourão, apesar das críticas a ele, foi um estadista, né? Fez o que devia ser feito. Só não passou a faixa para o Lula, porque ele era o vice-presidente em exercício. Quem passa a faixa é o presidente. Então, e o presidente estava em férias lá com o Pateta. Cláudia. Pois é, eu senti um certo alívio também, né? Eu acredito que desmotivou bastante as pessoas também essa viagem do Bolsonaro. Temos que admitir, foi uma posse muito bonita, inclusive tivemos uma maringaense lá, uma cozinheira da FUEM, né? Jacira, é isso, Rigon? Jucimara. Vamos tocar em frente. Vai ser o ano de 2023, vai ser um ano muito difícil, que vai ter que pôr muita coisa em ordem aí. Mas eu acredito que, com fé, gasolina já subiu mais um real e nós vamos tocando o barco aí. Vamos ver o que vai ser, né? Desses 4 anos aí. E questão a Mandacaru, foi um certo alívio mesmo, porque, nossa, horário de pico ali estava terrível, né? Os trabalhadores ali, às vezes, tinham que ficar sentado no ponto de ônibus ali, esperando por mais de uma hora e meia para chegar na sua casa, cansados. Acredito que foi um alívio para todo mundo. Você quer pedir um tweet? É um tweet. Fica na cabeça da gente quais foram os motivos da desmobilização do pessoal, que parecia tão aguerrido, né?
para colocar cartaz nas árvores. Então. É, mas eu acho que o discurso do Mourão foi fundamental, né? Porque ele deu uma resposta do estadismo que não existiu durante esses 4 anos no governo federal. Mas também pesou a falta de paciência ou de dinheiro até dos pré-candidatos a vereador que patrocinaram aquilo lá. Aquilo lá teve patrocínio, não só de empresários, mas de pré-candidatos a vereador. São pessoas interessadas no voto daqueles que foram lá. E coincidentemente, tem gente ali do PROS e do Avante. Coincidentemente, dois partidos que apoiaram o Lula, integraram a coligação que elegeu o Lula. Então você vê, né? É aquele negócio do que os tontos se encontram, não é? Os espertos saem juntos. Pode falar, Pamela, um tweetzinho. Achei interessante essa informação que o Ângelo Rigon trouxe, de que dois partidos que apoiaram Lula, supostamente, né, vou dizer assim, estariam financiando ali pessoas ligadas, financiando as manifestações. Isso mostra quanto ele pode estar enfraquecido, né? Depois acho que a gente vai comentar da festa, né? Mas se isso é real, realmente, até para mim, é uma surpresa saber que Lula está tão enfraquecido assim.